Já pediram aqui, mas nós vamos encerrar com essa daqui, todo mundo cantando comigo, tá bom? Deixa
Laboratório de Análises Clínicas Santa Rosa completa 30 anos de excelência em atendimento e você ganha o presente. Seus exames laboratoriais com agilidade e preço popular é aqui. Faça o seu cartão Fidelidade totalmente grátis e ganhe 20% de desconto. Fazendo seu check-up no Laboratório Santa Rosa, você ganha o exame do diabetes totalmente grátis. No Laboratório Santa Rosa, também fazemos o exame toxicológico. Há 30 anos em Araripina, trabalhando com qualidade, responsabilidade e respeito ao cliente de toda a região. Laboratório Santa Rosa, excelência em atendimento ao médico e paciente. Direção, Dr. Luiz Braz. Avenida Antônio de Barros Muniz, 259, Centro Araripina. Agende o seu atendimento pelo WhatsApp 87992043757. Laboratório Santa Rosa. Na ConstruMais, é mais fácil construir ou reformar. Aqui temos tudo para a sua construção, desde a base ao acabamento de sua obra, com materiais e produtos de alta qualidade e preço baixo de verdade. Consolidada no mercado, com reconhecimento em toda a região. Aqui, na ConstruMais, você encontra uma infinidade de pisos, louças para banheiros, acessórios diversos, tudo o que você procura em ferramentas, materiais elétricos, hidráulicos, tintas, tubos e conexões. Um showroom de luminárias incríveis. Os pendentes são um tipo de luminária que dá um toque de luxo, valorizando ainda mais o seu ambiente. E você encontra aqui na ConstruMais. Para colorir ainda mais a sua vida, temos uma novidade. Aqui na ConstruMais dispomos da máquina de tintas Zikini. A vantagem de nossas tintas manipuladas é que você não se atém apenas a cores tradicionais. Disponibilizamos de um leque com mais de 5 mil cores. Viu só? Compre tudo e divide em até 24 vezes no crediário ConstruMais. ConstruMais, Travessa Coração de Jesus, Alto da Boa Vista, Araripina. ConstruMais, a serviço da sua construção. O Laboratório de Análises Clínicas Santa Rosa completa 30 anos de excelência em atendimento e você ganha o presente. Seus exames laboratoriais com agilidade e preço popular é aqui. Faça o seu cartão Fidelidade totalmente grátis e ganhe 20% de desconto. Fazendo seu check-up no Laboratório Santa Rosa, você ganha o exame do diabetes totalmente grátis. No Laboratório Santa Rosa, também fazemos o exame toxicológico. Há 30 anos em Araripina, trabalhando com qualidade, responsabilidade e respeito ao cliente de toda a região. Laboratório Santa Rosa, excelência em atendimento ao médico e paciente. Direção, Dr. Luiz Braz. Avenida Antônio de Barros Muniz, 259, Centro Araripina. Agende o seu atendimento pelo WhatsApp 87992043757. Laboratório Santa Rosa. E nesse São João, a LC Móveis preparou um verdadeiro show de ofertas. Guarda-roupa casal, 6 portas, 4 gavetas, Linhares. B-Box, solteiro, Vita Móveis. Cama Box, casal, Reconflex. Conjunto Sala Jantar, diamante, 6 cadeiras, Tubiforme. E tem muito mais. Cozinha Carminere em 10 vezes de 190. Mesa Nari com 6 cadeiras em até 10 vezes de 86,50. Tá esperando o quê? Arrasta o pé pra cá. LC Móveis, móveis requintados e populares. Rua H. Menon Magalhães, número 153, WhatsApp 81464632. Vem pra LC Móveis! Brenos Confecções, produzindo com qualidade uma gama de produtos, dentre eles, camisas para eventos religiosos, uniformes escolares, fardamentos esportivos e empresariais. Tudo com muito bom gosto e a melhor qualidade da região. A Brenos Confecções tem todo o carinho em cada processo que vai desde o setor de design, confecção de arte e impressão de estampas, ao mesmo tempo em que o setor de cortes e moldes está a todo vapor, com máquinas profissionais.
demais. Já para aplicação na estamparia, a Brenos usa o processo de sublimação, que garante uma qualidade fotográfica. Nossa empresa possui um grande time de costureiras profissionais para garantir a qualidade e agilidade no processo. Cada peça recebe uma revisão e inspeção especial para garantir que tudo ficou conforme o planejado. Faça agora mesmo o seu orçamento. Brenos Confecções. Central de atendimento 87991311871. Avenida Antônio de Barros Muniz, 121, Araripina, Pernambuco. Brenos Confecções. Vista essa ideia. O Laboratório de Análises Clínicas Santa Rosa completa 30 anos de excelência em atendimento e você ganha o presente. Seus exames laboratoriais com agilidade e preço popular é aqui. Faça o seu cartão Fidelidade totalmente grátis e ganhe 20% de desconto. Fazendo seu check-up no Laboratório Santa Rosa, você ganha o exame do diabetes totalmente grátis. No Laboratório Santa Rosa, também fazemos o exame toxicológico. Há 30 anos em Araripina, trabalhando com qualidade, responsabilidade e respeito ao cliente de toda a região. Laboratório Santa Rosa, excelência em atendimento ao médico e paciente. Direção, Dr. Luiz Braz. Avenida Antônio de Barros Muniz, 259, Centro Araripina. Agende o seu atendimento pelo WhatsApp 87992043757. Laboratório Santa Rosa. E nesse São João, a LC Móveis preparou um verdadeiro show de ofertas. Guarda-roupa casal, 6 portas, 4 gavetas, Linhares. B-Box, solteiro, Vita Móveis. Cama Box, casal, Reconflex. Conjunto Sala Jantar, diamante, 6 cadeiras, Tubiforme. E tem muito mais. Cozinha Carminere em 10 vezes de 190. Mesa Nari com 6 cadeiras em até 10 vezes de 86,50. Tá esperando o quê? Arrasta o pé pra cá. LC Móveis, móveis requintados e populares. Rua H. Menon Magalhães, número 153, WhatsApp 81464632. Vem pra LC Móveis! Na ConstruMais é mais fácil construir ou reformar. Aqui temos tudo para sua construção, desde a base ao acabamento de sua obra, com materiais e produtos de alta qualidade e preço baixo de verdade. Consolidada no mercado, com reconhecimento em toda a região. Aqui, na ConstruMais, você encontra uma infinidade de pisos, louças para banheiros, acessórios diversos, tudo o que você procura em ferramentas, materiais elétricos, hidráulicos, tintas, tubos e conexões. Um showroom de luminárias incríveis. Os pendentes são um tipo de luminária que dá um toque de luxo, valorizando ainda mais o seu ambiente. E você encontra aqui na ConstruMais. Para colorir ainda mais a sua vida, temos uma novidade. Aqui na ConstruMais dispomos da máquina de tintas Zichini. A vantagem de nossas tintas manipuladas é que você não se atém apenas a cores tradicionais. Disponibilizamos de um leque com mais de 5 mil cores. Viu só? Compre tudo e divide em até 24 vezes no crediário ConstruMais. ConstruMais, Travessa Coração de Jesus, Alto da Boa Vista, Araripina.
Constru Mais, a serviço da sua construção. Brenos Confecções, produzindo com qualidade uma gama de produtos, dentre eles, camisas para eventos religiosos, uniformes escolares, fardamentos esportivos e empresariais. Tudo com muito bom gosto e a melhor qualidade da região. A Brenos Confecções tem todo o carinho em cada processo que vai desde o setor de design, confecção de arte e impressão de estampas, ao mesmo tempo em que o setor de cortes e moldes está a todo vapor, com máquinas profissionais. Já para aplicação na estamparia, a Brenos usa o processo de sublimação, que garante uma qualidade fotográfica. Nossa empresa possui um grande time de costureiras profissionais para garantir a qualidade e agilidade no processo. Cada peça recebe uma revisão e inspeção especial para garantir que tudo ficou conforme o planejado. Faça agora mesmo o seu orçamento. Brenos Confecções. Central de atendimento 87991311871. Avenida Antônio de Barros Muniz, 121, Araripina, Pernambuco. Brenos Confecções. Vista essa ideia. O Laboratório de Análises Clínicas Santa Rosa completa 30 anos de excelência em atendimento e você ganha o presente. Seus exames laboratoriais com agilidade e preço popular é aqui. Faça o seu cartão Fidelidade totalmente grátis e ganhe 20% de desconto. Fazendo seu check-up no Laboratório Santa Rosa, você ganha o exame do diabetes totalmente grátis. No Laboratório Santa Rosa, também fazemos o exame toxicológico. Há 30 anos em Araripina, trabalhando com qualidade, responsabilidade e respeito ao cliente de toda a região. Laboratório Santa Rosa, excelência em atendimento ao médico e paciente. Direção, Dr. Luiz Braz. Avenida Antônio de Barros Muniz, 259, Centro Araripina. Agende o seu atendimento pelo WhatsApp 87992043757. Laboratório Santa Rosa. O Laboratório de Análises Clínicas Santa Rosa completa 30 anos de excelência em atendimento e você ganha o presente. Seus exames laboratoriais com agilidade e preço popular é aqui. Faça o seu cartão Fidelidade totalmente grátis e ganhe 20% de desconto. Fazendo seu check-up no Laboratório Santa Rosa, você ganha o exame do diabetes totalmente grátis. No Laboratório Santa Rosa, também fazemos o exame toxicológico. Há 30 anos em Araripina, trabalhando com qualidade, responsabilidade e respeito ao cliente de toda a região. Laboratório Santa Rosa, excelência em atendimento ao médico e paciente. Direção, Dr. Luiz Braz. Avenida Antônio de Barros Muniz, 259, Centro Araripina. Agende o seu atendimento pelo WhatsApp 87992043757. Laboratório Santa Rosa. E nesse São João, a LC Móveis preparou um verdadeiro show de ofertas. Guarda-roupa casal, 6 portas, 4 gavetas, Linhares. B-Box, solteiro, Vitamóveis. Cama Box, casal, Reconflex. Conjunto Sala Jantar, diamante, 6 cadeiras. Tubiforme,
E tem muito mais. Cozinha Carminere em 10 vezes de 190. Mesa Nari com 6 cadeiras em até 10 vezes de 86,50. Tá esperando o quê? Arrasta o pé pra cá. LC Móveis, móveis requintados e populares. Rua H. Menon Magalhães, número 153, WhatsApp 81464632. Vem pra LC Móveis! Na ConstruMais, é mais fácil construir ou reformar. Aqui temos tudo para sua construção, desde a base ao acabamento de sua obra, com materiais e produtos de alta qualidade e preço baixo de verdade. Consolidada no mercado, com reconhecimento em toda a região. Aqui, na ConstruMais, você encontra uma infinidade de pisos, louças para banheiros, acessórios diversos, tudo o que você procura em ferramentas, materiais elétricos, hidráulicos, tintas, tubos e conexões. Um showroom de luminárias incríveis. Os pendentes são um tipo de luminária que dá um toque de luxo, valorizando ainda mais o seu ambiente. E você encontra aqui na ConstruMais. Para colorir ainda mais a sua vida, temos uma novidade. Aqui na ConstruMais dispomos da máquina de tintas Zichini. A vantagem de nossas tintas manipuladas é que você não se atém apenas a cores tradicionais. Disponibilizamos de um leque com mais de 5 mil cores. Viu só? Compre tudo e divide em até 24 vezes no crediário ConstruMais. ConstruMais, Travessa Coração de Jesus, Alto da Boa Vista, Araripina. ConstruMais, a serviço da sua construção. Na ConstruMais, é mais fácil construir ou reformar. Aqui temos tudo para sua construção. De Breno's Confecções, produzindo com qualidade uma gama de produtos. Dentre eles, camisas para eventos religiosos, uniformes escolares, fardamentos esportivos e empresariais. Tudo com muito bom gosto e a melhor qualidade da região. A Breno's Confecções tem todo o carinho em cada processo que vai desde o setor de design, confecção de arte e impressão de estampas. Ao mesmo tempo em que o setor de cortes e moldes está a todo vapor com máquinas profissionais. Já para aplicação na estamparia, a Breno's usa o processo de sublimação, que garante uma qualidade fotográfica. Nossa empresa possui um grande time de costureiras profissionais para garantir a qualidade e agilidade no processo. Cada peça recebe uma revisão e inspeção especial para garantir que tudo ficou conforme o planejado. Faça agora mesmo o seu orçamento. Breno's Confecções. Central de atendimento 87991311871. Avenida Antônio de Barros Muniz, 121, Araripina, Pernambuco. Breno's Confecções. Vista essa ideia. O Laboratório de Análises Clínicas Santa Rosa completa 30 anos de excelência em atendimento e você ganha o presente. Seus exames laboratoriais com agilidade e preço popular é aqui. Faça o seu cartão Fidelidade totalmente grátis e ganhe 20% de desconto. Fazendo seu check-up no Laboratório Santa Rosa, você ganha o exame do diabetes totalmente grátis. No Laboratório Santa Rosa, também fazemos o exame toxicológico. Há 30 anos em Araripina, trabalhando com qualidade, responsabilidade e respeito ao cliente de toda a região. Laboratório Santa Rosa, excelência em atendimento ao médico e paciente. Direção, Dr. Luiz Braz. Avenida Antônio de Barros Muniz, 259, Centro Araripina. Agende o seu atendimento pelo WhatsApp 87992043757. Laboratório Santa Rosa. Thank you.
E nesse São João, a LC Móveis preparou um verdadeiro show de ofertas. Guarda-roupa casal, 6 portas, 4 gavetas, Linhares. B-Box, solteiro, Vita Móveis. Cama Box, casal, Reconflex. Conjunto Sala Jantar, diamante, 6 cadeiras, Tubiforme. E tem muito mais. Cozinha Carminere em 10 vezes de 190. Mesa Nari com 6 cadeiras em até 10 vezes de 86,50. Tá esperando o quê? Arrasta o pé pra cá. LC Móveis, móveis requintados e populares. Rua H. Menon Magalhães, número 153, WhatsApp 81464632. Vem pra LC Móveis! Na ConstruMais, é mais fácil construir ou reformar. Aqui temos tudo para a sua construção, desde a base ao acabamento de sua obra, com materiais e produtos de alta qualidade e preço baixo de verdade. Consolidada no mercado, com reconhecimento em toda a região. Aqui, na ConstruMais, você encontra uma infinidade de pisos, louças para banheiros, acessórios diversos, tudo o que você procura em ferramentas, materiais elétricos, hidráulicos, tintas, tubos e conexões. Um showroom de luminárias incríveis. Os pendentes são um tipo de luminária que dá um toque de luxo, valorizando ainda mais o seu ambiente. E você encontra aqui na ConstruMais. Para colorir ainda mais a sua vida, temos uma novidade. Aqui na ConstruMais dispomos da máquina de tintas Zichini. A vantagem de nossas tintas manipuladas é que você não se atém apenas a cores tradicionais. Disponibilizamos de um leque com mais de 5 mil cores. Viu só? Compre tudo e divide em até 24 vezes no crediário ConstruMais. ConstruMais, Travessa Coração de Jesus, Alto da Boa Vista, Araripina. ConstruMais, a serviço da sua construção. Brenos Confecções, produzindo com qualidade uma gama de produtos, dentre eles, camisas para eventos religiosos, uniformes escolares, fardamentos esportivos e empresariais. Tudo com muito bom gosto e a melhor qualidade da região. A Brenos Confecções tem todo o carinho em cada processo que vai desde o setor de design, confecção de arte e impressão de estampas. Ao mesmo tempo em que o setor de cortes e moldes está a todo vapor, com máquinas profissionais. Já para aplicação na estamparia, a Brenos usa o processo de sublimação, que garante uma qualidade fotográfica. Nossa empresa possui um grande time de costureiras profissionais para garantir a qualidade e agilidade no processo. Cada peça recebe uma revisão e inspeção especial para garantir que tudo ficou conforme o planejado. Faça agora mesmo o seu orçamento. Brenos Confecções. Central de Atendimento 87-99131-1871. Avenida Antônio de Barros Muniz, 121, Araripina, Pernambuco. Brenos Confecções. Vista essa ideia. O Laboratório de Análises Clínicas Santa Rosa completa 30 anos de excelência em atendimento e você ganha o presente. Seus exames laboratoriais com agilidade e preço popular é aqui. Faça o seu cartão Fidelidade totalmente grátis e ganhe 20% de desconto. Fazendo seu check-up no Laboratório Santa Rosa, você ganha o exame do diabetes totalmente grátis. No Laboratório Santa Rosa, também fazemos o exame toxicológico. Há 30 anos em Araripina, trabalhando com qualidade, responsabilidade e respeito ao cliente de toda a região. Laboratório Santa Rosa, excelência em atendimento ao médico e paciente. Direção, Dr. Luiz Braz. Avenida Antônio de Barros Muniz, 259, Centro Araripina. Agende o seu atendimento pelo WhatsApp 87992043757. Laboratório Santa Rosa. Thank you.
estamos agora no espaço reservado para as crianças. Aí aqui, meu amigo, eu voltei a ser criança. Dá até vontade de pular e de dançar, porque tem brinquedo para toda idade. Tem muita gente aqui trazendo suas crianças. Você também pode trazer sua criança para brincar nesse espaço onde a criança vai fazer a festa. Muita gente já participando aqui nesse espaço. E para as crianças menores, é só o interessante é chegar um pouquinho mais cedo, né? Mas aí você pode vir com a sua criança, assistir as primeiras atrações, se divertir. Tem também as atrações para as crianças um pouquinho maiores. Eu não sei se eu entro nessa faixa, mas a gente tem ali os brinquedos. Viva! Tem os brinquedos para as crianças um pouquinho maiores, como ela. Você já rodou por ali? Já sim, está hoje, maravilhosa! Ela rodou também. E hoje já resolveu trazer a criançada, né? Tem que trazer, não pode deixar de não trazer. Tá lindo. E você vem quantas noites já? Três. As três. Tivemos três noites, ela só veio às três. E tem gostado, né, pelo visto? Com certeza, está ótimo. E a pequena? Dela não quer sair. Não quer sair nem... É, mamãe, você gostou? Você gostou, pequena? Oh, meu Deus do céu. Você não pegou, Márcio. Você não pegou a imagem do sorriso dela. Tem que botar, mamãe. Vira ela aqui pra gente... É, mamãe, você... Oh, você gostou do brinquedo? É, gostou? É, quer ir de novo? É. E ela quer também o microfone, viu, mamãe? Quando crescer vai ser repórter. Tchau, tchau. Bom São João para vocês. É isso, é uma festa para toda a família. Se você quer sair com a sua família, se divertir, se alegrar, vem para cá, Parque Três Vaqueiros, o São João mais gostoso do Brasil. É assim, você pode vir com as suas pessoas idosas, como você viu a nossa primeira transmissão de hoje, com o seu Carlinhos dançando, tudo dançando até o chão. Se você não assistiu, assista, viu? Porque o seu Carlinhos vai até o chão. Ó, o tanto de criança aqui. Oi, tudo bom? Tudo bom? Como é seu nome? Manuela. Manuela, você já rodou nos brinquedos tudinho? Já? Já. Muito bem, Manuela. Tá vendo aí? A Manuela já rodou em todos os brinquedos. Eu tô com medo de rodar em alguns. Mas eu tenho certeza que você vai gostar. E as crianças, essas aqui são um show à parte. Se você sabe que tem atrações lá no palco, essa atração, essa alegria, esses sorrisos são uma atração à parte. E eu vou te contar, essa daí toca muito mais os nossos corações. Mas como eu tinha falado pra você, tem também ali, ó, o parque com vários brinquedos, onde as crianças um pouquinho maiores vão se divertir. Vão rodar bastante e os pais ficam assim, né? Naquela alegria, boquiabertos, porque todo pai que se preza, toda mãe que se preza e toda avó que se preza tem que trazer as crianças e ficar babando, porque a gente faz isso, né? Então essa é a festa para toda a família, esse é o São João mais gostoso do Brasil, que acontece na cidade de Araripina 2022, as famílias voltando a confraternizar-se, principalmente nesse dia de hoje, que é véspera de São João, que é o dia mais tradicional pra gente no nosso São João. E a gente vai mostrando tudo aqui pra vocês através da TV Araripe. Entre uma atração e outra, as pessoas que vêm para o Parque Três Vaqueiros têm a opção, sabe, de fazer o quê? De vir até a cidade cenográfica, visitar as casas que estão montadas aqui e fazer suas fotos. Aqui a gente tem, olha, a parte de artesanato e também de plantas. As pessoas que são apaixonadas por plantas podem vir aqui e adquirir a sua. A Associação de Artesanato de Araripina está presente aqui. São várias associações que estão expondo seus trabalhos aqui na cidade cenográfica. Além de você fazer suas fotos, você pode adquirir também uma planta, uma peça de artesanato para levar para as pessoas que ficaram em casa. Você que é visitante, pode passar por aqui fazer suas compras.
venha munido de dinheiro ou de cartão de crédito, porque tem muita coisa bonita, a arte do nosso município é brilhante e você não vai se arrepender. Aqui nós temos também a parte artesanal, lembranças para você levar para a sua cidade. São as artes confeccionadas, elaboradas pelos nossos artesãos. Olha só, e tudo já decorado no clima de São João, viu? A sanfona está truando aqui também. A Associação Aara está aqui, tem também a Associação Encanto, não é isso? E aí eu vou falar com a Ira Edna. Ira Edna está aqui. Quantas associações estão aqui na cidade cenográfica? Essa é a Aara, a primeira associação de artesãos de Araripina, ela estava inativa. Agora voltou à ativa. E tem a Encartes, a Associação Encontro das Artes, já há mais de 3 anos também na cidade, né? Então assim, a gente temos muito a agradecer o apoio que o prefeito está dando aos artesãos da nossa cidade. Então hoje nós estamos com 2 associações, graças a esse apoio grande que nós estamos tendo. E aí tem também trabalho para todo gosto, né? Trabalho para todo gosto. E a gente ainda deixa um recado. Se algum artesão quer se associar, procura nós, que nós estamos aqui para recebê-los com amor e carinho. Muito bem. 2 associações que estão expondo aqui, a Aara e a Encartes. E se você é artesão também, procura ir à Edna, procura o pessoal das associações para se associar também e expor seu trabalho, né, Ira Edna? Com certeza, e nós estamos aqui de braços abertos. E o São João é uma oportunidade para mostrar a arte no nosso município para todas as pessoas que visitam, que vêm de outras cidades da região e também de outros estados. Exatamente, nós temos, já recebemos vários visitantes aqui nesse espaço, lá onde por enquanto está sendo a sede da Aara também. Então, esse São João, ele... Antes, 2 anos sem São João, agora nós temos muito o que mostrar e as pessoas gostam também do artesanato de Araripina. 2 anos sem...
Thank you.
I'm going to go to the hospital.